pessoal, nós estamos aqui na região da represa de Guanhães, que abastece aqui a hidrelétrica de Salto Grande. Nós estamos aqui próximo, né? Fomos até lá na hidrelétrica visitar lá e aproveitamos, passamos aqui na represa. Que a hidrelétrica mesmo, ela, deixa eu virar aqui, ela fica mais ali embaixo. Você segue a estrada aqui, ó, e vira o morro ali e tem que descer. A hidrelétrica tá lá embaixo. Só que a represa que abastece ela é aqui em cima, que é a represa de Guanhães. É, na verdade são duas represas. Tem a represa de Santo Antônio e essa aqui, que é de Guanhães. A represa de Santo Antônio abastece essa represa aqui também, para poder abastecer lá a hidrelétrica. Aí resolvemos passar aqui para poder fazer esse vídeo aqui, deixar registrado essa barragem aqui, ó. Que é a barragem da represa de Guanhães. Eu acho que o córrego aqui chama o córrego de Guanhães. Tá aberto aqui uma parte aqui que tá caindo uma cachoeira bonita de água ali. Vamos chegar pertinho aqui para ver. Bem próximo aqui, ó. Vamos chegar muito, vai ter uma névoa de água ali, pode atrapalhar o drone um pouquinho, né? Lá pra você ver a água. Tem uma parte só que tá aberta ali da comportazinha e dessa cachoeira bonita aqui. Eu tô aqui do lado dela aqui na estrada, a estrada passa do lado aqui. E tô vendo essa cachoeira descendo aqui. Subir aqui, vamos ver essa área aqui. Eu vou mostrar onde é que tá a estrada. Que a estrada passa logo aqui, ó. Entra até a poeira do carro ali, passou. Tô aqui do lado da estrada ali, ó. A estrada passa logo ali. Mas vamos entrar aqui no meio da água aqui, ó. Tem uma outra coisa aqui do lado de lá também. Será que é aquilo lá? Opa, tem fiação aqui também, ó. Vendo? Tem que tomar muito cuidado aqui, que é a área de bastante rede elétrica, né? Deixa eu levantar aqui, vou sair fora delas aqui, ó. E tô em cima da água, se esbarrar ali e cair dentro da água, aí é prejuízo, né? Tenta chegar aqui, ver o que que é isso aqui, ó. Isso aqui não. Se alguém souber, deixa nos comentários pra nós aí. Ah, tá. Aqui deve ser onde vai a água lá pra os geradores. A água deve sair daqui, ó. Tem tipo umas comportas ali, tá vendo? Pra cima ali, ó. E descer onde a água vai para os geradores lá embaixo. Bem provável de ser, né? Tem um barquinho aqui do lado aqui, deixa eu ver esse barquinho. Tem um barquinho aqui, não sei. Deve ser da empresa para fazer a vistoria na lagoa aí, né? Na represa. Mas aqui então deve ser isso mesmo, cara. Deve ser onde essa água vai lá pra... Onde a água vai lá pra... os geradores lá embaixo. É bem longe, pessoal. Daqui dá... Ah, deve dar uns... 2.000 metros ou mais de distância daqui lá embaixo. Na represa lá. Na represa não. Nos geradores, né? Na usina hidrelétrica de Salto Grande. Eu tive lá uma vez na usina hidrelétrica. Entrei lá dentro. Mas foi quando eu estudava, né? Aí a escola foi lá fazer uma visita técnica lá, e eu fui lá e conheci lá dentro. Bem legal lá, mas para entrar lá, para fazer alguma coisa, tem que ter autorização. Ainda não dá pra gente ir lá, não. Eu até fui lá do lado lá da usina,
do lado da usina ali tem umas casas, né, antigas, tipo uma vila, bastante casa mesmo, tinha escola, tinha coisa de bombeiro e brigadista, né? Tinha tudo lá, tem piscina, campo de futebol, tá tudo lá ainda, só que tá um pouquinho meio abandonado. Porque hoje não mora quase ninguém lá, né? Antigamente morava muita gente ali. E é, pertence à empresa CEMIG, né? E aí hoje tá meio abandonado, o pessoal não tá cuidando igual antigamente cuidava, né? Antigamente tinha muitas casas lá que o pessoal morava e era uma vila muito bacana, sabe? Cheio de... tem tudo que a pessoa precisa pra viver bem ali. Ele tem a área de festa, tem os campos de futebol, quadra, piscina, tem tudo lá. Só que hoje eu acho que só tem uns 5 moradores lá só que trabalham na usina ali. Não tem muitas coisas mais não. Então... aí vai acabando devagarzinho, né? Se alguém quiser visitar lá, tem a portaria, né? O vigilante. Se eu conversar com o vigilante da portaria lá, ele pega os documentos seu lá e você pode visitar lá. É um lugarzinho bacana. Fiquei imaginando lá quando tinha, né, a moradia lá, o pessoal morava. Deve que era bem bacana quem morou ali. Quem morou ali deve ter uma experiência muito boa lá. Eu não filmei lá porque o rapaz falou que não podia filmar, né? A gente tem que respeitar, né? Mas aí ele falou que não podia filmar lá. Pra gente filmar, a gente tem que ter alguma autorização com o pessoal, né? Como eu não tô sem tempo aqui hoje, aí não deu pra pedir a solicitação. Eu também nem sei se eles deixam, né, filmar. Olha a imagem, que bacana, olha. Imagem bacana da represa aqui. Deixa eu virar pra trás aqui, vamos dar uma... ir mais longe, porque aqui eu tô com medo de ir pra trás, porque tem as árvores aqui, né? Vai que eu esbarro nela aqui. Eu vou descer aqui, ó. Vou descer mais aqui, ó. Me virar e fazer a imagem pra... subindo aqui de novo aqui, ó. Pega na barragem todinha. Agora já dá, ó. Olha lá, ó. Deixa eu levantar. Pegar ela aqui, ó. Tentar achar a barragem quase toda aqui, ó. Ficou bacana, né, pessoal? Tem a outra do Santo Antônio. Não vai dar pra mim ir lá porque é mais longe um pouco. Eu nem sei onde é que é, né? Mas é mais pra frente aqui. E é uma... bom, e é uma estrada de chão. Aí eu não vou lá, não. Vou voltar aqui, vou registrar as imagens da cidade ali também, né? Joanésia, agora que eu lembrei o nome da cidade. Tentei falar no início aqui, eu esqueci. É Joanésia o nome da cidade ali. Aí eu vou descer e vou lá fazer as imagens também de Joanésia, deixar registrado aqui que o pessoal gosta de ver, né? Só terminar de fazer esse vídeo aqui da represa aqui, ó. É isso aí, pessoal. Até um... esse aqui é o vídeo de hoje, né? Vamos voltar ali pra gravar a Joanésia ali. Quero agradecer a vocês que assistiram até aqui. Até um próximo vídeo aí, se Deus quiser. Beleza? Fique com Deus aí. Até mais.